eu sou a Marina. Eu sou a Flora. Eu sou a Flora e nós somos o grupo Histórias de Brincar. Hoje a gente vai contar para vocês a história E a Lua Sumiu, do Milton Célio de Oliveira Filho. Vamos lá? Onde anda a Lua? Uma noite, sem mais nem menos, a Lua que passeava no céu sumiu no infinito e ficou tudo escuro e vazio. Será que o vento levou? Enquanto os vagalumes cuidavam da iluminação da floresta, o macaco chegou pulando, querendo saber o que aconteceu. Esse macaco foi cantando e pulando para ver se descobria afinal quem tinha sumido com a lua lá no céu. E no meio de toda aquela escuridão, acendeu na cabeça do macaco uma ideia brilhante. E ele estava preparado para pegar em flagrante um bicho saltitante. Quero ver se você descobre quem é. Canta na beira do rio, com a lua bate-papo. Tá na hora de chamar o sapo. Sapo cururu, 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 na beira do rio, cururu, cururu, onde o sapo cada maninha é porque tem frio. A mulher do sapo, a mulher do sapo, deve estar lá, deve estar fazendo rendir a maninha para o casamento. Sapo cururu, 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 na beira do rio. O sapo negou a acusação e disse que quem tinha feito essa malvadeza se dava bem com a sujeira. Em alto e bom coaxar, disse o cururu, isso só pode ser coisa do urubu. O urubu foi logo dizendo que roubo de lua não era com ele, mas que ele desconfiava do bicho que vive em volta da lâmpada e que pela lua ainda mais se encanta. A mariposa. Em sua defesa, a mariposa disse que não faria mal nem a uma mosca, sem contar que a lua era sua amiga, e foi logo dizendo o que pensava e que muito lhe intrigava. Tem um bicho na floresta, um inseto sorrateiro, que faz com que todos fiquem em alvoroço. Sou inseto, tenho asas e não sou um pernilongo. Minha picada dói muito. Eu sou o... Me mordeu no pé, me mordeu na mão, me mordeu na testa, na
nunca faria tamanho furto. E resolveu, meio a contragosto, dar uma preciosa dica. Zumbiu que há um bicho que pode resolver o assunto, pois já viu de tudo na vida, em todos os cantos do mundo. Que bicho será que é? É um bicho bem vivido, corpo verde, não tem ruga. Sua casa vem nas costas, ela é a tartaruga! Claro, já vi essa história outras vezes. Essa coisa da lua sumir. Como se chama mesmo? Minha memória às vezes me prega peças. Picles, clips. Ah, eclipse. E assim o mistério foi resolvido. A Terra tinha se colocado entre a Lua e o Sol. E o que parecia um sumiço foi só um reboliço. E tudo voltou ao normal na floresta. Os bichos se colocaram em festa, dançando sob a luz da Lua. Entrou pela luz da lua, saiu pela luz do sol. Quem gostou da nossa história aqui, emite um caracol. Deixa eu ver. Olha, tô vendo um caracol pequenininho. Tô vendo um caracol bem grandão. Nossa, quanto caracol nessa floresta!